Vocês duas só podem estar malucas de achar que poderiam roubar a joia do dragão de coluna. Joia? Quem falou alguma coisa sobre joia? A gente não tá interessado em joia. Tá legal, eu tô vendo como isso me faz parecer mentirosa. Na verdade, eu acho que foi a mentira que te fez parecer mentirosa.